Lições da Bíblia, com o pastor Stina. Olá, aqui é o pastor Stina no seu programa Lições da Bíblia. Neste trimestre de julho a setembro, estamos estudando o tema Provados pelo Fogo. O assunto da semana é Esperança Indestrutível. E o tópico de hoje, o quadro mais amplo. Não vou perguntar qual o tamanho do universo comparado a cada um de nós. Mas vou dizer que, por vezes, quando estamos sofrendo, é muito mais fácil acreditar que o que está nos acontecendo é a coisa mais importante do universo. Estou falando assim para, com clareza, poder dizer que existe um cenário um pouquinho maior que o nosso eu ou o nosso mundinho pessoal. Já ouviu falar do último biscoito do pacote? Pois é, isso pode acontecer com cada um de nós em razão de algum sofrimento ou tragédia. Veja, por exemplo, o caso de Abacuque. Israel havia sido levado para o cativeiro pelos assírios, mas algo pior ainda estava para acontecer. Judá seria levado cativo para a Babilônia. Abacuque clamou ao Senhor novamente e apenas esperou para ver qual seria a tomada de posição por parte de Deus. O capítulo 2 mostra a resposta de Deus. Embora a solução estivesse ainda no futuro, Deus mandou que Abacuque escrevesse a sentença com letras bem grandes, para que mesmo quem estivesse correndo apressadamente pudesse ler. A visão é para o tempo determinado, mas se apressa para o fim e não falhará. Se tardar, espera-o, porque certamente virá e não tardará. Abacuque capítulo 2, verso 3. Confiante de que mesmo neste terrível juízo o propósito de Deus por seu povo seria de alguma maneira cumprido, Abacuque rendeu-se em submissão à vontade revelada de Jeová. A fé que fortaleceu Abacuque e todos os santos e justos naqueles dias de grande provação é a mesma fé que sustém o povo de Deus hoje. Nas horas mais escuras, sob as mais proibitivas circunstâncias, o crente cristão pode suster sua alma sobre a fonte de toda luz e poder. Dia a dia, pela fé em Deus, sua esperança e ânimo podem ser renovados, pois o justo pela sua fé viverá. O Senhor fará mais que cumprir as mais altas expectativas dos que nele põem a sua confiança. Ele lhes dará a sabedoria que suas múltiplas necessidades demandam. No final do livro, depois de declarar sua confiança na direção de Deus, o Todo-Poderoso, Abacuque deixa registrado o retrato de sua esperança no Senhor, dizendo: ainda que a figueira não floresça, nem haja fruto na vide, e o produto da oliveira minta, e os campos não produzam mantimento, e as ovelhas sejam arrebatadas do aprisco, e nos currais não haja gado, todavia eu me alegro no Senhor e exulto no Deus da minha salvação. Está em Abacuque 3, versos 17 e 18. O quadro é muito mais amplo do que conseguimos sequer imaginar. Porém, o Deus que nos conduz é o Deus da vitória, é o Deus que está no controle de tudo e de todos. Bem, amanhã tem mais, se Deus assim nos permitir. E disse Jesus: examinais as Escrituras, porque julgais ter nelas a vida eterna. E são elas mesmas que testificam de mim, João 5,39. Eu sou o pastor Stina e este é o seu programa Lições da Bíblia, diariamente com você, pela graça e misericórdia de Deus.